Essa é uma Color Mac 15 quilos. 15 quilos, com 4 anos de uso. Revisão mecânica dela, olha só. Vou trocar a mecânica dela. A mecânica dela, a parte de cima é uma réplica da Brastemp, o tubo. O eixo da GE. A parte de baixo da GE. Usa o rolamento, o mesmo da Brastemp. Retentor da GE. O atuador aqui, o termoatuador e os câmbios aqui são da GE. O motor é um da Brastemp invertido, ó, com o eixo para cima, ponta cabeça. Bomba d'água parece que é Electrolux. O gabinete é uma réplica da Electrolux. A mecânica dela aqui, o suporte é réplica da Electrolux. Então é uma máquina até que é boa, só que não é durável, porque ela é réplica de tudo. Ela não é ruim, ela só não é durável, só não dura muito. O gabinete dela, infelizmente, é muito fraquinho, apodrece muito, infelizmente. Vou fazer uma revisão mecânica porque essa máquina está nova ainda praticamente. Olha o cesto dela, o cesto dela é 15 quilos. Ó. Não é o mesmo, é uma réplica, né? O agitador dela também é uma réplica da 15 quilos. Electrolux, tudo bem. Até que funciona bem. Pena que dura tão pouco, né? Pena que dura tão pouco. Não dura. Não é uma duração aí, tipo assim, igual a sempre, igual a Electrolux. Ela dura bem pouco. Mas lava muito bem, hein? A questão de potência na lavagem é uma das melhores. É tipo a Continental, potência. Mas isso é a placa que faz, né? Bate bem, limpa bem. Mas aí, revisão mecânica Color Mac 15 quilos. Um detalhe, hein? A transmissão da 11, e meio, 12 e 15 é a mesma, né? A mesma transmissão. A única diferença vai ser aqui, ó. Que vai ter essa bucha aqui, ó. Essa bucha aqui no eixo da estação. A mesma máquina. Então o cliente tem que ter a consciência que essa máquina aqui não pode sobrecarregar. Vou explicar pro cliente, ó, não precisa encher porque é 15 quilos. Se é 15 quilos, você vai colocar aí 15 quilos, 20 quilos de roupa na máquina. Dá uma... Carrega ela no colo e que ela dura bastante, vai durar mais.